Inclusive, eu tenho uma história muito legal para contar da doutora Camila, se ela me permitir aqui. Que foi o seguinte, exatamente, ela entrou com uma ação que era uma emissão na posse, ela recolheu a taxa mínima corretamente. Ela nomeou a ação. Lembra que eu falei para vocês que gera muita confusão? E ela nomeou a ação como reivindicatória. Só que os autores da ação dela nunca tinham tido a posse do imóvel. Não era o caso de uma reivindicatória, era o caso de uma emissão. Ela recolheu o valor da emissão direitinho, a ação era uma emissão, só estava com o nome de reivindicatória. Aí o cartório, na hora de certificar, e gente, isso é muito comum, tá? Porque a gente faz o cara crachar. Olha lá o que está escrito, o nome da ação que o advogado deu. Aí o servidor que foi fazer o cálculo, ele viu lá, reivindicatória, jogou no, no, nos modelos da corregedoria e pegou a reivindicatória. Só que sabe como é que é calculada a taxa judiciária da reivindicatória? Olha só, a taxa judiciária na ação reivindicatória é assim: 3% do valor do pedido, que corresponde ao valor do imóvel estimado para lançamento do imposto, incluindo-se percentual de honorários e demais parcelas pretendidas. Então é muito diferente. Você pensa bem, só o fato do seu cliente ter tido a posse anterior do imóvel ou nunca ter tido a posse do imóvel, isso muda tudo para as custas. Lembra que eu falei lá no início que isso mudava tudo? Muda tudo por aqui. Você imagina, você sai de uma taxa mínima, R$ 389,96, para recolher 3% sobre o valor do imóvel e ainda adicionado dos honorários que você estiver pretendendo. Olha lá, a Camila está contando que ela ia recolher mais de R$ 5.000. É uma fortuna isso mesmo. Só que aí, que bom, né, que o servidor foi tirar a dúvida e aí ela foi ao balcão. Gente, essas são exatamente as situações importantes do advogado entrar em contato com a serventia, que é para tirar esse tipo de dúvida, é para explicar melhor, tá? E aí ela entrou em contato, tirou a dúvida e fizemos um concílio. Não foi assim? Fizemos um concílio, e afinal de contas, qual que é o tipo da ação, não sei o quê. E chegamos à conclusão que realmente era uma emissão na posse. Então era só a taxa mínima. Graças a Deus, ufa, ficou livre desses R$ 5.000. E então é muito importante que você saiba disso. Pode ser que o seu cliente, a hora que ele vá te procurar, se ele já teve a posse anterior desse imóvel, você precisa saber disso para poder falar para ele em quanto vão ficar as custas do processo, para ele não levar esse susto. Você imagina, você vira e fala assim: não, não, ficou aqui, olha, R$ 389 de taxa judiciária, tá tudo certo, você pode ficar tranquilo que as custas desse processo não são caras. Você pega e dá essa notícia para ele em seguida: olha, não, foi mais de R$ 5.000, tá? O senhor vai ter que complementar. É uma situação muito difícil.